Quando esse cara ele saiu e foi estudar lá pra Garibaldi, eu senti bastante. Confesso que sofri um pouco. Sofri porque eu gostava e gosto muito dele. Mas nada na vida é por acaso. Porque se ele não tivesse ido a Garibaldi, nada disso estaria acontecendo. E foi lá que, além dele ter feito os amigos de verdade, que hoje aqui estão, foi lá também, Calão, que você encontrou o grande amor da sua vida. Tua cara metade. Que esse dia seja mais um dia na história da vossa vida. Você já tem a história do aniversário, você tem a história do noivado, vocês têm uma história com a família, e hoje é mais um dia que vai entrar nos arquivos da vossa vida. Mas deve ser um arquivo guardado no coração e na mente. O que será que meu Deus pensava quando criou você? Acho que ele estava pensando em mim, porque me deu mais do que sonhei. Deu muito mais do que eu podia imaginar. Gabriela e Luiz Henrique, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso vos pergunto perante esta igreja: é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. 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 Sim.